Boa noite, essa é a Mostra Internacional de Cinema Especial e o filme que vocês vão ver é O Acompanhante, do Paul Schrader. Ma'am, I'm thinking about going on a diet. Ma'am. It's been proven, thinking about it doesn't work. To dear departed friends. Hear, hear. Bom, o filme O Acompanhante é escrito e dirigido pelo Paul Schrader. Paul Schrader, na minha opinião, é fundamentalmente um roteirista, porque é um homem que tem temas, tem obsessões, e que essas obsessões se repetem ao longo da carreira dele. Ele fez um número de filmes importantíssimos, tanto como roteirista como diretor, mas os temas geralmente são os mesmos. São focados sobre a família e os prejuízos que a família causa em geral, a ação nefasta da família sobre determinadas pessoas, especialmente as pessoas mais fracas da família, os personagens cuja personalidade é menos forte. Isso acontece invariavelmente nos filmes dele. E também tramas políticas envolvendo esses personagens. O filme de hoje é exemplar nesse sentido, porque é um personagem homossexual aberto, reconhecido, escancarado, herdeiro de uma grande fortuna, de uma grande família, mais uma grande família do que de uma grande fortuna. E com choques tremendos com essa família, evidentemente, por causa da condição dele. Say goodnight, Carl. We talk tomorrow. Ao mesmo tempo, como é uma grande família, ele está envolvido, evidentemente, e à força nos negócios da família que envolve a política americana. O filme se passa em Washington. Esse personagem é um personagem envolvido em uma trama política e, ao mesmo tempo, recebe toda essa carga de uma herança terrível, uma herança intelectual, uma herança de família terrível, né? O que eu acho interessante nesse filme é o casting. É um casting muito surpreendente, acima de tudo. Começa pelo Woody Harrelson, que é um personagem que eu jamais poderia pensar e imaginá-lo fazendo um homossexual aberto, quase caricato. É quase uma contradição em termos, essa figura dele com o papel. No entanto, ele, claro, como é um bom ator, ele se desempenha muito bem. Fora isso, tem, por exemplo, a presença muito interessante da Lauren Bacall, que é uma lenda do cinema americano. Ela deve ter mais de 85 anos, que faz uma ricaça de Washington. E claro que ela está absolutamente à vontade nesse papel. Fora isso, tem a Lily Tomlin, que era uma atriz que trabalhava muito costumeiramente com o Robert Altman, exatamente com o Ned Beatty, que é outro ator desse filme. E tem até o Willem Dafoe, que é uma figura também muito surpreendente no filme. Thanks for the offer. The legal expenses. What are you talking about? Então, o bom desse filme é essa mistura desse casting, ao mesmo tempo surpreendente, inesperado, pouco provável, que dá ao filme um certo charme. Aliás, um certo não, dá um charme para o filme. Fora isso, eu acho que o fato dele ser um cineasta de escola americana, embora os temas dele sejam quase europeus, mas ele não pode fugir da formação americana dele, o filme nunca é chato. É um filme que anda bem. Bom, então a todos um bom filme.